Fraldinha é uma delícia da maneira que for, mas essa aqui a gente vai fazer marinada. E essa da Swift tem a versão fralda, que ela é completa, essa versão fralda sem gordura, ela já é super limpa, super bacana, uma delícia. Olha que legal esse produto aqui da Jack Daniel's, é um bag, é um pacote, tem uma série de temperos, de condimentos aqui. Partilhar, vamos fazer o nosso estilo isso aqui. E esse molhinho, eu sei que é meio novidade aqui no Brasil, colocar molho na carne e tudo, mas olha, ficou demais. Tô quase colocando no copo um gelo e mais Jack Daniel's. Aí foi a fraldinha marinada.